10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Atenção, equipe! Please log in the information request. Prepare os ajustes iniciais. What is your password? Ajustando os agudos. Regulando os médios. Oh, sometimes I get a good feeling. Aumentando os graves. Prepare seu corpo, prepare sua mente, pois a festa vai começar agora.